llamado mi piecito guaraní, que sobresaltado por el grito de su madre perdió apoyo y cayéndose murió. François, está continuando con nuestro recorrido Ronde Bonero. Ahora que nos está en un área con un esporte un vista arriba Cerro Largo, montaña, ¿no? Montana. François, explícanos qué que nos va a apreciar y contanos qué que nos está mirando de fondo, qué sé, ¿no? Con mucho gusto, mi amigo Félix. Nos está visitando aquí ahora con botar un comentario de historia. Vamos a comprender si la historia está un cosa que la gente está usando ahora con antes 13 en un sorto de fantasía, pero es fantasía ahí no está de una generación solo. Es porta de cosas que va más allá del mes, del pasado. Cuando llega, cuando la historia ahí tiene un motivo para aquí, cuando está contando historia, de manera. Ahora que nos mira norte de nosotros aquí, off manera se avisa, ahora que está para, que voy a Lomba, para Pariba, voy a estar mirando para Bau, voy a mirar cara, voy a estar a norte. ¿Sí, no? Que me dice, en el momento que voy a estar en Bonaire, voy a estar en playa, o cualquier lugar de Bonaire, de parte de site, voy a estar comprender que parte de norte de Bonaire está comenzando con el cero. Entonces, el cero ahí está comenzando, ve de norte salinha. Ora nos papi ku el lugar aquí e llama Vleit. Den Vleit tava tin un salinha aqui bo. Não tem nem salinha de Chão Brans. Okay. Es salinha de Chão Brans tava da emotivo pa Kiko ku e riba e altura di Cerro e nan ku Indiana ta biba. Avoro llama norte e salinha de Chão Brans. Ta pensei e Chão Brans aqui tava da un holandês ku ta tin un cocal. Plantación de palicoco, que recone, pero dos orcán que cosa ahí, es agua a dal sin benot, con agua de la mano adrenta, vintena mentor aquí. Enter el lavador de mentor, para bailar la mano aquí, no sé qué fue mentor de estación aquí, fue cero de Angola, aquí. Todo el agua ahí, está baja, bai, pasa, no se llama Amsterdam, weg aquí, de verdad, bailar la mano, no se llama, el lugar ahí se llama Playa de Leche. No, Playa de Leche, hop viene nota realizar que ahora que tiene hop la mano, hop agua cero, hop tiempo, es agua nan de cero en turta, pasa banda de Denfleit aquí, pasa banda de salinha de Chambrans aquí, va y llega den la mano, me clan bonero y toda la mano está un color de café con leche. Pues se llama el lugar Playa de Leche. Nanta quiere contar un palo, tiene un palo también que se llama palo de leche, sí. ¿No? Pero no sé el motivo con el cual se nombre. ¿No? Historia nanta ayuda para ahora botende de varias generaciones, varias gente vio nanta pasado, nan, con nan, a, conta historia de con el nombre nan, al nace, mira lo que nanta. Ahora que nos va a visitar tocante de el cero, de el, lo que nos mira aquí, nan, nos llama Cerro Largo. No se mira Angola, no se mira todo el otro en Habana, ¿no? Para el Carta, no se mira Guamari. Ahora aquí no se va a mirar el comenzamiento de el Cerro Largo. Cuando está con el fe de Norte Salín aquí, está subiendo, no se avisa, subiendo a Nahuati. Después está comenzando el Cerro de lo que no se llama aquí, ¿no? Quibra de montaña. ¿De con esta quibra? Pasó de cualquier patrón viejo de Bonaire, lo mira el cerro ahí, con el quebrá ahí. Vamos a mirar, manera, entonces ahora voy a subir arriba el cerro ahí, voy a pasar por el quebrá ahí, voy a mirar en el cruz que tiene arriba el cerro ahí. ¿Qué es el quebrá ahí de montaña significa? Gente que conoce la historia de Europa y conoce lo que no se llama navegación, usando el compás, que está uno del norte, uno del sur, uno del oeste. Sempre na Mediterrâneo, de história na Biel, tempo romano, tempo griego, tempo. Enfim, tudo é cultura na Casalife de Mediterrâneo. Ora com o Nanguac Norte, está sempre quando zero na Nanguac. Então, Nanguac Norte, caminha com Nanta Mira, é Polster, é nossa visa, é estrela polar, não? Celestial, não? Ora na Mira, estrela polar celestial, Nanta considera que essa é a mama de tua estrela.
Então, a mama de tus três, né, não é a maior estrela Mares, né, mama de tus três. E não associei com Mama Maria também. Ela chama Mama Maria também Estrela Mares. Mas não estava chamando Tur e parte que não se chama Norte aqui, ou Norte Polo aqui, não estava chamando Tramontana. Foi no tempo meu, tempo romano, tudo o que não mira Norte ou não mira Cerro, não precisa chamar Tramontana. Essa é a Norte, não tem palavra para Norte da Tramontana. Okay. Mesmo coisa que sucede na Bonaire. Aqui na Bonaire, né, como se chama, é parte Norte aí. Ou seja, não se vai Norte, não se vai Tramontana, ou yeah. Tramontanha. Então, a montanha está mais espanholizada com montana, porque a montana está mais italiana. Mas, tem outra coisa. Aqui nós estamos mirando uma pedra. A pedra aqui, o que a pedra aqui está representada na história, não está? Com o nosso nome, Pierre Bos. A pedra Bos aqui, não está mais uma linha onde é? Não está mais. A pedra aqui é uma pedra mágica, que cai fechelo. Deus mandou fechelo. Tiene esta pisela bien fe solo, bien cae de mundo. Andora que piedra que cae, esta cae con lo que no se llama, ora botín un estreno, ora botín un boss, no se pisa donder and blexum, boss. Andora esta pisa, ora con boss, esta zona, bota tiene, pero también bota tiene, bam, bota tiene una explosión. Es explosión, ¿eh? No esta pisa, piedra y boss a cae. A pedra que não tem é pedra de boss. Então, para mostrar que é uma pedra mais mágica, não tem mais uma linha onde chega, né? Uma linha aqui. Então, não tem põe de candela. Então, agora que não põe de candela, não diz que é pedra de vira com o escuro, pedra, mas a linha não está queima. Então, você vai mirar para sobre a pedra para proteger a linha que não está queima. Então, não tem pedra de boss. Para mim, isso é verdade. Essa aqui não tem um pedra de boss. Essa aqui está um pedra de lamão, como é que diz para imitar a imagem de pedra de boss que nem me anda em hacha em jang. Em jang está usando para cova com ele. Mas, agora que eu vi isso, é pedra de boss cai. Que é pedra de boss que tem de ver com quebrada de montanha? Esse é o ponto. Agora que eu vi isso, com um pedra de boss cai, caminha com ele e não está em pedra de boss, nem meio de um troncão e palo. E você cai dentro do palo, abre o palo na dos, e põe o palo que era brasa, ventagem aqui, então com o pé de boso, me saca uma com coisa aqui, não, e não vai na raia, e já não tem na raia, e pedra, formar dor de e caída de e pedra de boso aqui. A história da bisa, você montando aqui, antes não, um tatinho quebrado, então o pé de boso cai de uma montana, forma e quebrar aí. De um pé de boi mais grande que caiu o boneiro. De pé de boi que caiu o boneiro tem em mitologia isso traz. Não? Mama estava de um pé da cabine, foi de enxelo, o lugar ali, onde dá o riba boneiro, cai, riba boneiro lá cai. Não? Antes de dizer, nana cai, nana cai, banana, tata cai, tata cai, tata, tata. Assim aí tem história de um book de mitologia. É pé de boi aqui. Camina com nossa mira, para Kiko é da hora considerar que ela quebra e ser a forma e quebra. História, Feli. História de pueblo. História de boneriano na mitologia. Nós temos direito de ter nossas próprias culturas, nossas próprias claro, mitologias, sim, sim. Mesmo com cultura, outra civilização. Se está na Europa, na Ásia, ou está na África, ou está na América do Norte, ou América do Sul, tudo não tem mitologia, não história, não, que tem de ver com o cielo, com a terra, com Deus, não, etc. E nós temos isso em nós, ele, aqui na Bonaire. Televidente, nós estamos aqui na subida de montanha, ser montanha, trás de montanha, nós estamos em um lugar onde bonita, impressionante, conosco, quebrada de montanha, França. E na um número específico, 55. França, pode contar-nos um tique de área aqui, que depois nós vamos virar masco, sobre nós vamos subir, também tem a barranca lá. De Nahuatl. De Nahuatl, na quebrada de cerro aqui. É um cerro aqui, não? É uma quebrada de... Quebrada de Nahuatl, sim. Então, lá que nós vimos, aquilo que Félix acaba de mencionar,
conunque que tinha aqui não, adunei o nome de Tramontanha. A palavra Tramontanha é uma palavra que tem história hopi leu, dem passado. Dem passado não somente de Bonaire, mas também de inteira Europa. De inteiro Mediterrâneo, tanto na nossa visa, na parte de África, como na parte de Israel, nossa visa Medio Oriente, e na parte de Norte, nossa visa Grécia, água, Itália, que vem papel de Europa. Não? Ora que na Europa não está lesa of scrivi tocante de estudio de estreia, não? Não? Caminha na papia que é chelo, não? Nós tem é polo celestial, no, no celestial North Pole, no? The famous North Pole. Então, é polo celestial está agora associado com Deus Mama, Mama de tur Deus, com nossa vista da Virgem, la Virgem Maria. Maria. Pero na Europa, naturalmente, da maior pi Virgem tem. Botin Lourdes está na França, Fátima está na Portugal, assim, não vou te seguir. Tur camina a lugar na chiquito botanha é veneração de la Virgem, mas não sabia. Pero também é ideia mais bieu o cristianismo, que você sabia, é mama de cielo, é mama de tur Deus. Então, esse aí não está considerado que o Polo Norte é o nome de trás de cero. Que me botar mira cero vai mais alto, que me botar coi ter para trás de cero. Então não tava da chama mama de cielo, não tava chama tramontana. Tramontana. Sim, sim. Montana tá outro montana de cero, sim. Pero trás montana que men mais allá de montanha, não se leva algo a allá é ta cielo, caminha com e mama de tur. E mama de turta. Jesus, mama de nosso Senhor Jesus, de nosso cristianismo. Mas toda outra religião também estava a reconhecer o cielo, que é o Polo Norte, que durante o Polo Norte, toda outra estrela, não, luna, sol, que tudo está a ir durante o Polo Norte. Mas aí está agora associado com a mama. Então foi de mama a Bintur. Foi de Polo Norte a Bisa, toda outra estrela na sala. Bom, então, número 55. Da ora que vou a estudar e parte com nosso visa cosmográfico mais bieu e mais avançado de mente não de esnan estudar, não? Tanto esnan religioso como esnan científico, bota pinta e ore um tabel. E tabel aí tá consisti de 10 bloco, não? 10 para 10 circant, então net bem nem, ora vou ver duna e tabel aí número. Net bem meeting é número 55. Que meia 55 tá é centro de é saber cosmográfico. Que nós chamamos de Bonaire, nós chamamos é Borrionai, não? Nós avisa é cosmogramo de Borrionai. Borrionai é o nome de Bonaire, não? Borrio significa é cielo, é rond. Lo que nós avisa um boch. Não, é boog de gelo, ou é boog de regen, boog, etc. Mas agora que vai para o terreno, aqui para um terreno um pouco mais avançado, tem um que está estudando cosmografia, tem que não tem cosmovisão de que o lugar está representado em sua história de mais bio, tem a história de mais moderno. Okay. Número 55, para coincidência, não, a mim está querendo coincidência. Está pondo Félix está de 55. Sim, sí, a mim também malte me. Mi boyar está 55. No tiene nada coincidencia. Correcto. Pues ahí nos demarca de tiempo, de buen día, mañana, ave, con nos está celebrar un día eclipse solar del mundo de astronomía, del mundo de nuestra visa cosmografía, hecho de tipo la que día está tomando un eclipse solar o un eclipse lunar. No? Da appunto non che dimostrare che potremmo sapere più allá. Columbus, per esempio, può pone in giana vira suo amico, sirvie per turco, ora che può avvisare a me, se vuoi non aiuta, busca comida, acqua, che coi pami. Ma anche mi pone e luna che vira preto. E ta saco ma da dinzi eclipse solar, che nel momento che cose tu un lugar è saber di amri che abira con amri che mi sento un dios, no? Da mi ste po assini nostra compagnia Pacchico Iglesia Nantur
tá dedicar tempo na lo que nós chama cosmografia, pero também lo que nós chama conhecimento astronômico, caminha e imagina que nós pinta den e mapa de gelo. Nós usa santo, não, nome de santo, não. Mané San Jerônimo, assim, tudo é santo, não, só puta, não, pero tá nome, nome na igreja, tá duna, tem e mapa de estreia, não. Eu recebi, você precisa um mapa de estreia católico, ou cristiano. Pero, no, número 55, tem um grande sistema de, não se precisa de cosmógrafo, não? Não? Número 55 está central. Para Kiko, você tem 5. Pero é 5 no sentido de é 8. 55 é 8 de 5. De 5. O nosso televidente não será conhecido, acaba com de frente punta, não, quando você explicar, é 5. Não sabe, é 5 na diferente caminho a explicar, não, 5 estava... História de 5. História de 5, não, 5 estava a reunir algum caminho, então, é 5 está a repetir, mas o Franz está contando também a história de 5. História de 5. A veta doble 5. A gente batizar aqui, não, é hecho de ave. Sim. E a mim está, para me contar a história, aqui me mostrar, tu, na terra, e respeito de a reconhecer o que a terra se ame. Tem uma marca, tem uma pedra com a marca. Tem um dentro que não tem uma pedra que não apone, que não aí a me, como não sei a me filho. Quebrado de montanha. Quebrado de um bem papimento, um dia não sabia, quebrado de montanha. Quebrado de montanha. Então na riba quebrado de montanha, botar se quebrado para riba, botar é cruz. Que nós temos riba e caminha com a minha casa, aí na nossa casa, na cruz. Aí há 2000 monumentos de terceiro milênio. Caminha a Mama Maria, estava a honrar, celebrar, meio de arco aí riba. Bonita vista que nós estamos tropeados também, nossa natureza, fauna, está conosco, França. Flora e fauna. É a cultura cero de Nahuatl, não? Sim, vamos dar uma explicação de nome. Não? Nosso nome, não, em Jan, não está muito conhecido, mas é o nome que a gente de usa o nome em Jan, não é para dar um nome, não é para dar um nome, ou não é para dar um nome, se botar um boto, botar um Nahuatl, mas é parte que o nome em Jan, casualmente, a mim está querendo dar uma casualidade, assim, aqui anda de um nome de Chilang Müller, não? Tata de nos mesa, nos bom amigo na toda família Müller, não é verdade? Então, Chilang chama seu cunuco Esso Nahuatl. Esso é a companhia de petróleo americano, não? Venezolano. Aruba. Sim, sí. Então, de Aruba. Então, o nome em Jan Nahuatl, ele usa Esso Nahuatl, mas não, o nome Nahuatl está em nome em Jan. Seja como está pune aqui no Bonaire, ou na Ruba, ou na Venezuela, não tem importar, não? Mas o nome já tem. Talvez seja o nome na Wati, mas se for apreciar, e qualquer gente que não está querendo, que está pensando, está chilando melo de um lugar que nome de Nahuatl. Ok, vou pensar aqui, porque a mim que chilando, aqui na Unto, como é que na Mundi, dentro de quebrana aqui, per roupa tempo, passar tempo que estava da. Por a bula cana subi, já lá então vamos quase obico, lá tra barco, tu tanto caminho navegar que só, né? Que mendi parte de Bonaire, família Müller está associada com a área. Cuenta la leyenda que en un árbol se encontraba encaramado un indiecito guaraní. Cuenta la leyenda que en un árbol se encontraba encaramado un indiecito guaraní. Franz, nossa parada iba cero de montanha, montana. Siga a nossa explicação na hora que nós arriba é top, é apex, maneira também essa palavra também, arriba, é parte mais para riba também, de, parte para riba de ser largo, de montanha, ser montanha. Que coisa nós miraram de nós e aqui cerca de nós? Feliz mesa, nós bonaireanos, nós viva hopi de parte não, de natureza. Sim. Caminha com nossa bisa, nós conhecemos palo na de mundo. E mais alto o bai, lobo hanha mais torto de palo que a escapa é morto de hacha. Sim. Tem palo que não se chama as quebra hacha. Que está duna é motivo de duna bandeira de Bonaire e color gel. Ora que tem bom ao cero, nós também é cero na de Bonaire,
torna e relei, esse aí também de é palo que nós chamamos quebra racha. Ou, naturalmente, conhecimento de natureza não é somente conhecimento de pescar. Não se so, vai pescar porco, de douro, de gente mais índia, pescar estranho, não está turendo, está tendo de natureza, com exceção de isso, não está pescador, ou que vai lá, ou que tem história, viu, que não conhece. Aqui em Riva Montana, óbvio, não sabia se quebrar a montanha, é lugar que tem roupa e palo, não, que está sem abo, costa mais viu, com o que nós podemos ter de boca, de rinconha. A natureza está completamente distinta. Se você vai para o mundo e vai fontaine, por exemplo, você vai mirar inteiramente outro tipo de vegetação. Aqui não, nós vimos sabana de Wellenzali. Não? Sim. Maneira feita, mira o color verde, branco aqui, de Wellenzali, que está adornado com o blanco, não, que está virando gel. Sim. Não? Ora, com nós, papia, é um aqui, nós vimos um palo que tem bastante sumpina. Pero es un pino que está extraño, pero sobre un hobby largo. Un yeah. Más largo que un pino caduche. O más largo que un pino de lo que no se llama hobada. Con solta visa wabi. Y para un es un pino aquí, naturalmente, si vos pasas de un mundo y tienes hobby de palo, entonces es difícil. No? Para vos tienes que pasar donde ya, para vos seguir con el mundo. No? Esta que vos sacas contra con el mundo sin perder. Vela Sali, Beshi. É Paulo Beshi. Que explica nosso tique de também Beshi. Não, cantica não é bom Beshi. Não é conta nem. Pero toch, nós pubis, um Paulo Beshi, botim Beshi Iwana também. Isso aqui não está Beshi Iwana. Se um Beshi Iwana tem um parimento, e tem maneira um crulo assim aqui, que está vira corá, colocorá assim aqui, isso aí não é Beshi Iwana. Tem outro Paulo, que nós se chama Paulo Lora. Agora nós vamos mirar ali, você que nós vamos mirar Paulo Lora. E para loro tem outro nome, pe. Outro nome que chama Watakeli. Watakeli, sim. Sim. Outro nome silante que é França. Essa aqui, maneira feliz, sabe muito bem, essa aqui está Guayacá. Para Guayacá, seu parimento também tem o color gel que nós vamos ver. E para Guayacá, tibia, ora que está em uma área que tem menos solo com vento, é basta, mas é bonita. Mas mira como a rua se palo da beira, eu aí cá, não? É também com muito salo, com vento, com salinação tem um efeito grande de riba e palo. Sim, sim. Aqui nós temos outro um beixe aqui, não? A volta, nós mira um tapete de beixe, esse aí está beixe tinta. Beixe tinta. É bloco, tinta que men ent, não? Coco botar escribe com né? Ent, ora que pare, é parimento, tem um parimento, mas um bege color preto também. Isso, por uns pouquinho, aí nós temos um par de colocar também. Metade na França. Colocar aí? Sim, sim, metade na França. Um par de não. Ah, já, sim. É que nós temos bege. Sim. Também é o sumo de Henri Benang. Bom, nós vimos assim aqui. Não está necessariamente para nós, vai papia tem plant cândido aqui. Claro, da disso não é ideia aqui. Desse, vamos saber que Riva Montana tem certo palo não que está do nabo, roupa, motivo de história que nós vamos contar. Isso aí, logicamente, não está para comer. Está. Well, tem gente que está no mundo, tem roupa e farimento no mundo que nunca vão atender de não. Me está mencionando isso, mas é Camari. Não? Botin hopi parimento na na mundo roba botan abu se boba ica na mundo tempo biu no correndo na grande ora na bai mundo na sa qua tempo qua palu ta pari a melhor come beshi no é isso aí passou minha boca da que da sim sim é minha boca da que da blau blau só vai ter que mais na é quebrada é quebrada sim nós estamos no canal não tem que junto com França que para vai do Bacabau, passou para o nosso arco de Hopi visitante, também estou bem lá com a costa na traça aqui na Ananco, nós por cair Ribanan, corta nos curva, mas bonita, bonita quebrada de nosso mira, tudo é barrio na Kibau, na parte sul de Bonneiro. Quando nós, aqui nós temos visto também é quebrar, é corta. Aqui na nossa comissão, na UAC, com Clem Bonneiro, vou mirar dentro da totalidade, mas é uma isla. Sim. Chiquito de nosso país. Clem Bonneiro é o centro, mas é o centro celestial do planeta Terra.
Essa é uma teoria que eu vou explicar em publicação que eu me vim com ele do canto de astronomia de Bonaire e de área de nossas quatro islas. Minha visa quatro, minha preferida visa cinco. Ora, visa quatro, vou te referir a Bonaire, Klein Bonaire, Corsou e Ruba. Mas ora, como visa cinco, para sobra, vou incluir Klein Corsou também. O nome é Lubida, com nossa estatura cinco islas. Então, Klein Bonaire, naturalmente, é o centro de nossa visa de astronomia indígena, e astronomia de indo-americano. Não? Indo-americano em Janan, de tanto de Norte América, com Meda América, com Zoito América. Essa etapa da minha trabalho de 25 anos largo, uma estudia do que nós vamos dizer arqueoastronomia, não? E cosmologia, de diferentes épocas, não? De siglo XV até nós vamos dizer siglo XX. Agora, aqui não, agora que eu vou mirar Klein Bonaire, vou te acordar que tem sinal na riba Bonaire com Azteca e Maia na Bonaire também. Com a Azteca, agora que vou mirar Tenochtitlan, que é uma das cidades no meio de um lago, no México. Caminho da Tabata tem o centro, não sei se é o centro de Mexico City. Também como vou mirar Klein Bonaire aqui. Não, que me Klein Bonaire, se botar um gente que vinha de lugar, agora vou mirar Klein Bonaire, botar agora arriba para a cidade madre, que está tendo, está tendo México, não? Depois vou chegar a Nicarágua, de Nicarágua, vou cruzar a mão, vai Jamaica, vai Cuba, ou vai Santo Domingo, depois vou virar bem costa de sul, de Sul América, bem Bonaire. Bueno, essa é a ideia de Klein Bonaire. Me tem uma explicação mais bonita de Klein Bonaire só. Kiko Klein Bonaire tem significa de nosso, mundo de astronomia. Nós vamos vai um dia também para Klein Bonaire. Nós não podemos assim vai, nós mestre vai. E me que riba. Sim, é importante, sim, na central. Sim, na central. Me que vai com gente não de altura, de gente não cusá, de duna valor, na Bonaire su tradição e Bonaire su lo que nós assim de nós que nós antepassados não de Bonaire. Não larga não vai perder que era conosco de nada. Sim. Sobre a linha com França quando nós que estava sali de Paribá já. Foi feito sali e chali, vai ter Malmoc. Tá passa que riba não tava. Sim. Tá passa de Nahuati, tá passa de um lugar que nós chama Cruz de Norte, como Cruz está marcar com o pastor não também reza e nada. Um shot de Bajia também. Esse aí também, nós também vamos. Depois, nós mira, caminha nosso acta, nossa linha, nós vamos mirar e torna de luz de felt de nossa linha e nada. Seca de caminho que nós chama Platina, Caia Platina. Sim, para trás, de jeito que da escola. Escola Novo, sim. Pero aí não. Vou por vista tem na nossa linha. Mas vou estar reparar assim, que está feijão, feliz como é, vou estar mira com. É zero com nossa vista, é longo zero, que está sobe para arriba, bem coi e quebra. É zero, é longo zero, é sei nós está chamando Nahuatl. Zero de Nahuatl. Então, net meio caminho é casbloi, tá? Feliz também é casbloi. Aí não tem a cueva de cacique de Nahuatl. Aí dentro tem a guerra de espanhol, tem tempo que não acolhe tudo Bonaire, não vai com ele. 150 bonaireanos, que trabalham o guarda de ir Espanha para vender como cativo. E esse é indiano de Nahuatl, para o Bisa, que tem de Bopohan DNA na Espanha. Então, Bopohan também, que é espanhol, que a riba é Bonaire, que se chama Cristóbal Guerra. Yeah. 1500 e pico, né? 1501. De Bonaire, estava tendo uma mulher, uma princesa, onde eu morri de cacique de área, não, que se chama cacique Manauro, Manaure, não? Se eu morri, se chama Shima. Então, Shima, a vai viva um par de dias seca, reina Isabela, na Espanha. Ora que Shima vem back Bonaire, então, é outro espanhol, não, a Bini, vem. Coito indiana de Bonaire vai com a Espanha, Reina Isabel Arábia Machá, de uma ordem, não? Nossa precisa de uma ordenança de Ejica, na
1501, con Turene Nanghi di Cristóbal Guerra, per Alonso Nino, mister a busca Turene Giana con una bebenda di mercato, e va a becca nan terra originale. E la storia qui di Emuchimue, Boneriano, qui, può essere un buco di Pastor Noyen, no? Che è l'island di Grote Manauri. Bom, assim aqui nós também compreendemos um tique de Kiko e Seri Montanha que estava danificado para Indiana. Logicamente também há um forte para nós também, para contra a espanhola. Especialmente sí. Nahuati. Sí, na, na, passou bem Nahuati, um rabo de direita e tem bom poçali. Então, de arriba não está pé de rabo, no, sí. Flechado, que com então, espanhola perde bastante gente. Então, pero, na dois, seis meses, né, decidi de coisa, mas tanto bonaiano que está possível para não vai, vai com não vai vender não como que não está só, que bonaiano já acaba estava da Guatiao, Guatiao que é um bom amigo de espanhola. Sim. Assim, né? E, na Guati mesmo, da mesma maneira, na Guati, ou tem a palavra Guatiao, para compreender, tem um book, né, que está lendo esse book de histórias, para que não está chamando Guatiao. Sim. Sí. Aquele riba tem outro forte também, provavelmente de espanhola também, ou foi holandês. Holandês, lá nós vimos assim aqui, está limitado a mês, yeah. Na sabana, não se visa, não se chama Salim Martim, sí. No? Caminho com certa coisa, terra coraco, Nikiboko, sí. Caminho também, põe baca, aí não, também tá, tem um. Un serie di casi in spagnolo, sì, no? Di Nicolás Bocco, sì, sì. Il nome di Nico Bocco, di Nicolás, e famiglia Nicolás, sì. E per me è stabilimento in Spagna di una persona che dirige e trasmissione, come si chiama, immigrazione, si chiama Nicolás Obando. Sì. Non sta bene in un'altra parte, ma... Di... E parte è estava da tinha forte chiquito na Poibaca, para trás de casa de Archibaldo Damerson, dentro Sabana, sim. Pero aqui riba nós francês não somos para parte mais riba Cerro Montanha aqui Cerro Montanha. Sim, me trabalho com Félix agora aqui para nós vai estudar que conta trece a história de Bossa Cai abre um palo. Nós também mire. Bom, França não está aqui nada num sítio que ainda bota mira claro. Con pietra di cielo abbiamo il suo lavoro. Explicanos che dettagli di arrivare a sei. Sì, se non si para di arrivare a montagna, o non si chiama di arrivare a montagna, il lugar che il suo nome è Vieu, è Amino. Amino? Amino. Amino. Sì. O aqui na nossa mira é palo que a Duna Boneiro seu reconhecimento de tempo biu, que não está visa dem analang português e espanhol, que é isla está um isla rico na um palo que não está chama Brasil. Ou aí chama é isla na chama isla do palo Brasil, que está um expressão português. Ou e poi si diceva che un di medio non, ora che non ha paga tutto il progetto per costruire barco non, per cruzare l'Atlantico, per venire a buscare oro, con perla, con plata, con tutto il quanto non. Ora che non arriva a Bonero, non ha una cosa più valorosa, con tutto il oro, con tutto il plata, con tutto il perla non. Non ha un sapere mistico. Na Binhanha, Riba Boneiro, é saber de navegação estelar. Mais avançado que são de Mediterrâneo, de Ptolomeu, toda a história de romano, de grego, de populeza, com a antapápia de explica cosmologia. De que está a matéria, que está a energia. Enfim, vou ler Plato, vou ler Aristóteles, tudo isso aí, vou também compreender. E mira di mondo, di esistenza, di un mondo vai a scoprire un altro mondo nuovo, non è un mondo nuovo. Allora io ora non ho riparato che Bonaire stava in un'isola che aveva cose strane. Una delle cose stava in Epalogi. Epalogi, ora che ho zahero, ho riparato che era molto duro per zahero, o per capo. Però,
è il momento che vuoi riparare il sasso di palle. Se vuoi muovere, il sasso di palle è pintato, ma c'è tanto. Che mi è birra in maniera un ferf. Anteore, dopo il tempo, è la costruzione di barco. Deve dipendere di buon ferf, per ferf e palo, a costruire il barco. Anteore, il palo di Brasile qui, sta ora che cap, llena na barco, riba Europa. Tanto spagnolo a cap hopi palo fe boneiro. Hopi palo para construzione di barco, para tra ferf, para pintar barco. Né? Também tem outro palo que é uma palo boneiro, que tá palo mancha de antes de um tempo, né? Mancha alto, que não tá usando palo de palo boneiro aí, para trás, que não sabia, stample, para não stample, posto, né? E para trás, druk, book, druk, canso. Também vou ter um palo que nós chamamos é palo de. Como se diz? Palo de Waiacá. E palo di Waiacá, che non si capo mire, anche la costruzione di barco deve richiedere miles di catrol. Non si bisogna di blocco, non di catrol. Cabuia con catrol è molto importante per il barco. Mesco e ferf. No? Se non il barco, cota puti, cota dai, cota 5, per me che cruza la mano grande in maniera di Atlantico per vin Bonero. Sa che non si può visitare da palo na yon. O Bonero dava da conoscere pa. Sa che un palo hobby yon antes na eta tipo ma bio, ma grande. Hobby ma dik che sa che. Hobby ma grande, però rive sero che bo po mira ainda. Mira, ma ne den Lima bon, ta mira un palo de tamanho. Sì, però a riba e la scapa e capmento pa so mucho trabalho pa cap e bete boia. Anto barco na holandês, bo lesa de lat, bo lesa diferente storia, non? Ku bo lesa si bo trabalho muito que maleu ku Hartog, com a escrever alguma coisa de Bonaire, sua origem. Bom, primeiro, o que é importante é o capimento de palo Brasília que estava da tal. Não é uma pocaute. Podemos dizer, não está raspa, não? Um sorte de zarco, roupa de zarco banhoto, não está raspa e palo para não arranhar e polvo para trás e ferro. Então, é coisa, nós sabemos, na Amsterdam estava da tem e raspa, raspa, não? Mas já conheci a história, deve renovar a história, boa Antoine, que trabalho, e acaba contando tudo, recordo que houve tempo. Mas para mim também especializado em parte mitológica da história. História que é quebrar a montanha, que agora é quebrado de um pé de bosque, dal de um cerro de montanha. Mas também com pé de bosque, dal plama um palo na dos. Aqui nós mira com um palo, maneira, é palo de Brasil aqui. Com età, sì. Parare, ma su corpo. Ah, di repente è da vuoto partire da e da seguire viva, to. Sì, ma qui non vedo mica claro come le chibre, qui non. Sì. Le chibre complete, che è pieno di bosse e da net me meghi, non? Tanto, ora buono, e ora che dalle in anda, ma c'è caliente e così, da. Non solamente che da chima, però anche e tiene una forza che la dalle dentro, cape, per me scocco un haccio, no? A vendia non si chiama piede, né, che tiene un rand scarpe, non si chiama un piede di bosco, o non si chiama un haccia in giang. Tu ricordi questa storia? Sì. Mi capisco che mi un geologo o un archeologo che ti avvisa, te sa chi a capo e palo, di un piede di bosco a capo e palo. No. Non ti sei intenzione di usare la fantasia di gente, con non ti avvisa, e posta cai split palo na dos na riba montanha bo bai mire da pensa me bem por é história é momento que vai a ser científico bo perde história su parte di religia of di religião of di logo é parte di su mitos e sei da dune e cominda duci ma bom coi ha sido co científico anteori bo perde e duci de e história tão com piedra a cai fechelo plano um palo na dor vocês aí não sei uma piedra de boas ao ouvir eles a perceber até esse bolso aqui riba não foi bonita para mim compreender que é importante um lugar assim que está caminha com tanta guaque palo na maneira anda tá em tempo pio não estou imaginar que lota um mal sítio ora tem mal tempo bosco velho para botar riba cerro e montanha para sobre qualquer ocasião é velho tá corta de onde palo na aqui Cardarinho boca partiu na dos, pero mira com igreja, em caso que igreja católica também a percorrer para cruz a bem riba cerro largo na
qua e Montana, Stella Maris, sta bolbe che da pa sempre marca nei storie di Bonaire. Sì. Ando a noci France non solo pomira e stella polare sicuro. Sì, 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 corretto. Tra si montagne. Ora si parla nel sud, non si va nord, sta pa sopra non sa cu stella polare da nord. Sì, no? Con mi se mira ora, realmente esplicano se la bisa bota mira direzione di cruz over di sera bota mira más o menos quanto ora sino? Sì, la conos bisa Felice se pregunta. È il momento che vira scuro, sì. Naturalmente, se ti hopi nubia o se ti nuna clavo, da mira è strea polare. Sì. So polare è la strea di polo nord a occhi, sì. Antes non era di un'altra strea. Sì. Però è costa che ora che gente sta osservando il cielo, nada sta affascinando gente più tanto che il cielo. Talvez aí nós queremos que nós vindo de cielo e nós volvemos para o cielo. E que Deus está cielo e Deus está na cielo ou dentro do cielo, não tem importância. Porque o cielo está a parte mais fascinante da vida. Então, a hora que eu vou norte, vou te dizer para um coisa mais estranha: que tu é estreia, não? Incluso luna, com solo, turta drai, ronde é um estreia. Com nada de estreia, polo, é polo. Então, dorgo tu estreia da trai rontige, não te compreende que sei luta é origem. É origem de tu estreia, tu está you de é one estreia. Então, estreia é não te chamar é ori, Stella Maris, Mama Maria. Também é mama de tu Deus, não? Mama de tu estreia, não? Então, você é Mama Maria, está agora associada com estreia. Estreia de norte. Então, aqui não, ora que o bobac não se põe a cruz aqui. E cruz è ora dedicata a mia mamma Maria. Che in un albero si incontrava incaramato un indiesito guaraní che sobresaltato per il grito di sua madre. Franz, noi stiamo qui nel Museo Bonaire. Per che motivo non si passa qui, Nana? Per Franz, per noi è piedra originale, piedra di voz originale. Pues, sì. Dona una spiegazione con la maniera Franz, per noi arriva a essere una montagna. Pero aquí legítimo piedra de voz de un francés humano. Caí, espleta un palo, mané, un hacha. Espleta un palo, botan en medio de tronco y palo, pegar así aquí. Entonces, el momento, se de forma ahí, toda la gente vio una pieza que nanta usa la piedra ahí para proteger la mesa contra la voz. Ahora, a mi punta, mi pieza huele como con la historia que dice. De como você está considerando a piedra aqui por proteger você, por de a voz que está caindo. Tem a voz está caindo, o elétrico está dando em casa, quebra do vai luz, não, enfim, nós pensamos, tem uma opinião de morrer de que a piedra de voz está eletrificar uma pessoa que está caindo, tem uma sabana grande, que me está coi louco, com sério. Ou tem a casa não viu, você falamos agora que cai para a manche. E d'acta passa parte pa fo di e muraia, então arriva e rante muraia, non ti cammina, non ti pone coscondi, cammina molto, non ti arriva lì là, non ti pone e piedi, se una famiglia ha un piede di bosco, non ti pone piede di bosco, e arriva, no? Então, ora che ti mal tempo, quello è ancora buono, mal tempo, da uega, ora di un caipale manchi, agua ben alto, roita, corre, bosta, dal, uelecta, zona, torrente, vai si pone. Sende bela. Tapas pil também. Sim, sim, compara. Tapas pil. Nanta vai começar a sacar palma de bendição. Põe água bendita. Põe sende candê. Começa a rezar o rosário. Começa a rezar o rosário. O erlecta vai. Tudo é morto espantável. O cara vai fazer. Bam, bam. É coisa, não? É poder de gelo. É forma. Com bosta. Assim, gente. Espantar aí. Esse aí. Tá causa. Quindi non vai resa, pedi per salvare di e mal tempo che stiamo menzionando. O che cosa succede? Mi ricordo di una storia che un di mi grandi non llega e dice: non, mira, se non stoppi di rosario qui sopra, è cosa che no, e non può succedere nunca sopra. Mira qui, da vai, di una grande muraglia alta di Dacca, sacca un piede di bosco. E tipo, mira il piede qui no. Andai a buttare riba e alta, camminati in San Antonio, dalle pone riba e alta, se ne che dico una mia che, bella o non bella,
O rosario, no rosario, nenhum bolso não cai, que a minha piedra que está. É piedra que está defendendo. Essa é uma ideia com gente em realidade. Dava tal, esconde a piedra na que, e não alaga na Biden man de hopi, gente que está coletando, por exemplo, arqueólogo, gente que está coletando, costa em Jan, que está vai com não foi Bonneiro. Que me hopi dessa piedra que escapa, dor de a história que não quer que a piedra que está mágico. Botan a mesma história em Santo Domingo, na Puerto Rico, na Jamaica, botan na Cuba, botan a mesma história de piedra e bosque. Não. E piedra e bosque, agora, digamos, agora com o africano também, não, tem um deus de verde, de Xangô. Então, eu miro Xangô, tem piedra ali na sua cabeça. Então, põe Xangô com piedra de racha, ou piedra e bosque ali na sua cabeça. Esse é o deus principal de, não sabia se é de africano, não. De nós crianças na São Domingo com Haiti. Eu pensei aqui na Bonneiro, nós vamos mirar para a música, mira aqui, você com Paquico e Bosque e Piedra aqui, seguro, seguro tem poder, vou tomar a linha aqui onde é, vou pôr a piedra aqui dentro da candela, mira como é a piedra, mira queima, queima, a linha não está queima. De com, tem que explicar, não? De com. E não tem que mandar esse aí para não mostrar né, que piedra que não, não dona nenhum ainda que o Bini vim comprar, ouvir Ribe, vai Ribe Holanda, vai poner de museu, não, diz para poner Bonneiro na Holanda, mas onde mira nós mesmos costas de aqui. Valor grande e pior. Valor grande, depois aí nós desejamos estar com uma foto de Bonneiro, tem um bom museu, com tour costa de Bonneiro, que agora exportar para Londres, para Paris, para o lugar que tem museu grande na Europa. Então, se coi Bonneiro, back na Bonneiro, nós tem um lugar sagrado de Bonneiro, sua história de tempo viejo. Franz, nós não lograríamos ser o motivo de benção quando nós saímos na final de Xelo, Aguacero. Franz, nós tocamos um cantica que é clavir. Ah. Por ser nos programas de Aue, nós põe um cantica para nós. Basta com o feliz que tem piedra. Sim, sim. Antes de pisar também, Fran. Me quero de um piedra de peso pluma, pero. Não, o piquilo tem que nada, Fran. Sim, tem nada mais grande, nada que tem. Sim, sim. Esta é uma piedra típica, especial. Tempo de Steinen Tei Perk. Sim, não, está bastante quilo, se botar papel de quilo. Sim. Ou, Félix, a mim toca um piezo, como eu chamo sempre, pica-flor. Pica-flor, ah, não, sim. Esse é o nome Dom Pancho Pica-flor. Sim. A mim também se assina aqui, eu dou com o meu mesmo nome, está Pancho, eu sou Francisco, está um nome que eu não usei também para Pancho, ou Pancho para Francisco. Ok, a mim nome está Franz, mas o meu nome original está Francisco, mas com o meu abuelo. Talvez a mim também se Dom Pancho Pica-flor. Está um, sua profissão está também sapato. Sim. Se você tem um bom sapato, quando chega no caminho, Feli. Para nós, o nosso programa de AV, Franz Boy, Riva Su Clafir, Dom Pancho Picaflor. Escuchar a única delicada para Félix, un cantica, que está un cantica de misa. Ah, oh, sí.